Olá pessoal, se vocês repararem, mudou um pouco o layout do Inkscape. Isso é porque eu atualizei ele para a versão 1.0, mas mesmo tendo mudado, os botões estão nas mesmas posições, mudou ligeiramente, está até mais fácil de ver o que está habilitado ou não aqui nas opções dos snaps, né, quando atrai o nó a alguma posição. Então não vou me alongar no layout do Inkscape, vamos direto para o que eu quero mostrar para vocês hoje. Usar uma laser cutter é interessante porque a gente pode fazer junções entre peças. Eu vou mostrar para vocês o que quer dizer. Eles chamam de finger joints. São essas caixas onde a gente faz uma peça cortada de uma forma com dentes, outra peça com dentes, ou seja, como se fossem dedos entrelaçando, encaixando um no outro. Então dá para fazer bastante peça legal assim, caixinhas, estilos de caixas diferentes. Então eu vou mostrar como explorar isso usando o Inkscape. Então para isso, nessa versão 1.0, eu sei que esse plugin funciona, então, como eu tinha atualizado antes, eu não vou saber dizer se nas versões antigas ele está funcionando. Então, eu recomendo vocês, mais uma vez, fazerem o upgrade do Inkscape. O que eu vou fazer é tentar criar dois retângulos aqui. Então, o primeiro deles, eu vou criar uma dimensão. Bom, eu quero ele que essa caixinha tenha 50 por 30. Vou pegar esse retângulo, vou duplicar ele, Ctrl D, vou mover para o lado. Agora só para ver uma caixinha do lado da outra. Se eu selecionar, ele é um retângulo, então eu vou converter os dois caminho, converter em caminho. Agora os dois objetos são caminhos de quatro nós. Perfeito, caminho de quatro nós. E agora a gente vai explorar essa extensão. Então, eu vou vir em extensões, eu já instalei, vou deixar no site para vocês depois baixarem e instalarem. Essa extensão é instalada dentro dessa opção, extensões, modificar caminho, e ela fica aqui dentro, Quick Join. Vou selecionar ela, vou colocar qual o lado que eu quero, daqui a pouco a gente explora isso, mas esse retângulo tem quatro lados, um deles vai ser o número, vai ser onde eu vou colocar essas junções, nesses fingers que a gente chama, esses dedos. Qual vai ser o número de fingers, né? Qual vai ser o número de tabs que ele está chamando aqui? 5. Qual a espessura do material? Bom, o material que você estiver cortando, nesse caso estou simulando material de 3 milímetros, aqui está a unidade. E qual a espessura do laser cutter, do corte, né? Quando o laser passa, eu vou colocar 0,1. Então, vamos pré-visualizar o que que acontece aqui. Ele está fazendo a aba, você pode escolher inverter lado ou não. Aqui a gente vai ver que vai mudar essa configuração. Então, vamos deixar desse jeito. Apliquei nessa primeira caixa, nessa primeira corte. Vamos fazer o mesmo para o corte do lado. Então, vou selecionar agora o outro retângulo, selecionar aqui. Eu vou mudar aqui, vou colocar para ser o lado 1 desse objeto. Quando eu pré-visualizar, o lado 1 era esse. Então, 1, 2, 3 ou 4, não sei se ele está contando 1, 2, 3 ou 4, 1, 2, 3 ou 4, mas com pré-visualizar você vai saber isso. E agora noto que esses dedos, né, esses fingers, não vão encaixar um no outro. Então agora eu tenho que inverter o lado. E agora sim eu vou ter fingers que vão encaixar um no outro. Então feito isso, eu vou aplicar e fechar. E agora que eu identifiquei essa. Bom, o plugin ajuda bastante, você poderia ter feito isso na mão, não é problema nenhum. Vocês já podem, usando as curvas Bezier, as curvas, as linhas retas e mão livre, fazer a mesma coisa. Só que eu vi que deu um errinho aqui, ó. Tá vendo? Tem um pequeno corte aqui que a gente não precisa. Então, eu vou editar esse corte. Deixa eu ver o que aconteceu. Vou dar zoom um pouco maior. Mais. Aqui tem um nó. Eu vou simplesmente clicar e trazer esse nó para cá. Talvez tenha mais de um. Vou selecionar todos. Nó cúspide para nó cúspide. Lembra que ele está aqui selecionado. Aqui está selecionado para o snap, para o nó cúspide. Então, com isso eu removi aquele corte que era desnecessário. E agora, se a gente for ver, uma peça encaixa na outra. Então, está aqui, encaixe perfeito nela. A gente poderia ter feito esse corte na mão, esse encaixe na mão, mas feito esse dentilhado aí na mão. Mas, a princípio, agora a gente tem duas peças que podem ser cortadas, uma encaixar na outra. Se eu quisesse fazer uma caixinha, eu faria mesmo para as duas paredes do lado, botaria mais outras quatro abas. E só para estimular vocês, isso dá para fazer coisas bem complexas, como por exemplo, alguns sólidos
regulares, bem interessantes também. Então, divirtam-se com essa nova ferramenta ou façam na mão também esses desenhos. Fica agora a critério de vocês.